E olha, produtores de verduras e hortalistas uh, da região de Prudente estão mudando as estratégias de mercado, viu? Isso porque a grande quantidade de chuva das últimas semanas, que pegou muita gente de surpresa, estragou os alimentos e até mesmo estruturas de hortas hidropônicas. Nessa horta, o trabalho não pode parar, mesmo sem ter muito o que colher. É preciso recuperar as perdas resultadas com o volume de chuvas no Oeste Paulista. A propriedade do Caio fica em Álvares Machado. Ele tem um hectare com hortaliças. A cebolinha ainda resistiu, mas a alface, rabanete e o almeirão estragaram. Acaba estragando a muda, a gente não consegue já é, repreparar o canteiro para plantar, a gente precisa esperar o tempo dar uma estiada. E agora sim começar a plantar de novo, né? E traz muito estrago para a gente. Esses estragos, prejuízos, já deu para calcular quanto você teve de prejuízo? Hein? Ah, bastante. A gente vai ficar aí uns, uns 60 dias aí sem ter mercadoria para colher. O que chamou a atenção agora em novembro e que acabou prejudicando a vida dos produtores foi a concentração de chuva que veio em forma de temporal. Para se ter ideia, foram mais de 130 milímetros em aproximadamente 24 horas. A média para o mês é de 160 milímetros. E no último trimestre, São Pedro foi generoso e mandou chuva acima do esperado, sempre superando o volume mês a mês. Essa zona de convergência traz muita umidade da região norte. Foi o que aconteceu agora nesse final de semana. Então, isso forma. Como se fosse um rio voador, trazendo toda essa umidade aqui para o estado de São Paulo e Paraná. Como o temporal pegou muita gente de surpresa, inclusive os produtores, o Caio teve perdas também com a estufa de hortaliças hidropônicas. A sorte é que os ventos e a chuva forte só arrancaram a lona da cobertura. Foi preciso mudar a estratégia de vendas para não ficar no prejuízo um 100% de entregar em mercados, lanches, é, para fazer o, o plantio direto somente para a feira, né? Entregar para os clientes já o produtor final já. E no que depender da previsão, o produtor vai precisar se adaptar. No acumulado do ano, a quantidade de água que caiu do céu praticamente já atingiu e deve superar a média, que é de 1.480 milímetros. Daqui até verá do ano, até fevereiro, até o carnaval. Deve ser um período bem chuvoso, porque já é uma época chuvosa e nós estamos tendo a ocorrência do El Ninho, que traz um pouco mais de chuva para a nossa região, para a região oeste do estado de São Paulo e toda a região sul também.